Vamos lá fora matar a saudade de um céu claro? Boa ideia, boa ideia. Devo levar uma lamparina por precaução? Itamar sempre foi um pessimista. Bom, eu vou ver se Finés dorme um pouco. Com essa noite prolongada, ele desregulou-se completamente. Ele e todos nós. Shalom. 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 O que foi, meu amor? Pensando em Moisés, lá com o faraó, eu devia ter ido junto. Eu sei que eu já te perguntei isso muitas vezes, mas eu vou perguntar de novo. Que pergunta? Será que as pragas acabaram? Acho que ainda não será dessa vez que o faraó vai concordar com a nossa partida. Então teremos mais pragas. Sim. A última. A definitiva. A mais terrível. Como Deus disse a Moisés. Uma praga que fará que Ramsés se arrependa para o resto da vida. Por não ter cedido antes. Moisés. Aqui está o teu servo, Senhor. Ainda mais uma praga trarei sobre o faraó e sobre o Egito. Então, ele os deixará ir daqui. E quando os deixar, é certo que os expulsará totalmente. E que praga tão impiedosa é essa? Talvez seja cedo para nos preocuparmos com isso. Não há como prever o que vai acontecer, Eliseba. Melhor esperar Moisés retornar, em vez de ficar fazendo suposições. Está querendo me poupar, eu sei. Mas fiquei receosa, sim. Você ficou muito mexido ao falar dessa última praga. E sendo a última, nos tirará do Egito. Era pra ser motivo de alegria também, não era? De fato, cada uma das pragas tem como único objetivo nos libertar. Mas mesmo assim, você não tem sofrido com tudo que tem acontecido à nossa volta? Então, meu amor, é como numa guerra. Mesmo a vitória tem um sabor amargo. Já sabe o que tem que fazer, Moisés. Vá agora e cumpra sua missão. Farei tudo como o senhor orientou. O que foi, mãe? Moisés já devia ter voltado, você não acha? Sim. Já faz tempo que a luz voltou e ainda não tivemos notícia dele. A senhora acha que o faraó pode fazer algum mal a ele? Não. Não. Deus não permitiria, não é isso. Então por que a senhora ficou aflita assim, mãe? Não sei explicar, mas de repente me deu uma vontade de abraçá-lo, de estar perto dele. Essa missão não é nada fácil pro meu filho. Deus nos avisou que seria assim. Eu sei, filho, eu sei. Se Moisés foi escolhido pelo senhor, é porque ele tem todas as condições para cumpri-la. E vai conseguir, eu não tenho dúvidas. Mas ainda assim, ele é só um homem. Tem sentimentos. E por mais que ele seja preparado para isso, forte, corajoso, eu tenho certeza que ele está sofrendo muito. Mãe.
Nós vamos ajudá-lo a enfrentar o que quer que seja. E logo Deus apaziguará o seu coração. E o nosso também. Amém, filha. Amém.